Games em mídia física e consoles é na Games Hunter. E skins iradas para o seu console é na Pop Art Skins. Links e cupons de desconto na descrição. E aí, galera do canal do Stando Games, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Seguinte, hoje eu quero conversar com vocês sobre Devil May Cry 5. Sim, eu consegui jogar o jogo durante a BGS 2018, a Brasil Game Show, e quero comentar com vocês o que eu achei do game até agora, e algumas coisas que até me surpreenderam na demo que eu joguei. Já avisando vocês que a demo que eu joguei não era uma versão finalizada do jogo ainda, ainda tinha alguns bugs, ainda tinha algumas coisas, felizmente eu não notei muitas dessas coisas, fora que eu joguei uma versão com o Nero e não com o Dante, tá? Então minha opinião vai ser 100% aqui sobre o Nero. E felizmente essa gameplay de fundo é justamente da demo que eu joguei, então vocês vão poder aí ver exatamente o que eu estou falando ilustrado pra vocês. Então já aproveita e se inscreve no canal, são vídeos todos os dias, você não vai se arrepender, deixa o like pra ajudar e ativa o sininho. Se você não ativa o sino, você não recebe mais vídeos, cara, nova regra do YouTube, então ativa esse sininho aí. Vamos lá então, cara, finalmente pude jogar Devil May Cry 5. A primeira coisa que eu já pude perceber é que o jogo tá muito bonito. Os gráficos realmente estão fazendo jus ao que foi apresentado nesses primeiros trailers aí. Tá maravilhoso e tá a 60 FPS lacrado, cara. Mesmo jogando numa versão ainda não finalizada, eu não vi nenhum frame drop, os frames não caíram em momento algum. Foram 60 FPS fixos ali, o que é necessário pra um jogo desse gênero, né, cara? Jogos de tiro, jogos de esporte, jogos de hack and slash, como o próprio Devil May Cry, são jogos que precisam dos 60 FPS, porque são frenéticos, precisam de comandos rápidos, você precisa de uma resposta rápida. E eu gostei de ver que ele se manteve fixo o tempo inteiro nessa demo do Devil May Cry 5. Vamos lá, quem jogou Devil May Cry 4 se lembra que o gameplay com o Nero é parecido com o Dante, mas tinha a grande diferença aí de você poder usar o braço dele pra atacar os inimigos. Seja pra pegar o inimigo, pra ajudar a fazer um combo, pra pegar algum inimigo de que tá de longe, né, e puxar ele pra perto de você, o braço era uma grande ajuda, e nós podíamos upá-lo e deixá-lo melhor e tal. Só que aqui, no Devil May Cry 5, o Nero perdeu o seu braço de demônio, e agora ele está literalmente capado, ele não tem mais o antebraço. Por isso, a Nicoleta, a nova personagem aí do jogo, aquela menina de óculos, o ajuda com novos braços mecânicos, e esses braços têm diferentes utilidades no jogo. Então a base do gameplay ainda é a mesma, você ainda ataca, por exemplo, vou falar em controles de PlayStation aqui, no triângulo, ainda pula com o X, dá tiros com o quadrado. Os combos do Nero ainda são os mesmos do Devil May Cry 4, pelo menos os combos base aí, os combos principais, que utilizam da sua espada mesmo e tal. Muitos dos combos do jogo ainda requerem aquelas combinações pausadas, né? Então, por exemplo, você aperta duas vezes o triângulo, espera um segundo e aperta de novo. Aí ele faz um combo diferente do que se você apertasse várias vezes seguidas sem dar essa pequena pausa. Combos também que utilizam muito do direcional, né? Então você aperta triângulo pra frente junto, ele dá aquele stinger, né? Aquela pontada com a espada. E aí, misturando tudo, você chega nos seus maiores combos aí com rank de S, SS ou SSS. Só que o que te ajuda muito nos combos, e principalmente em batalhas contra chefes, são os seus braços. E a mecânica deles ficou muito legal. Cada braço tem um nome e uma habilidade diferente, e todos eles têm munições, tá? Então cada braço tem até 5 munições desse mesmo braço. Então vamos supor que você pegou um braço que atira laser. Você pode usar esse ataque de laser padrão apertando bolinha, mas se você segura o bolinha e dá um especial com esse braço, ele usa uma munição desse braço. Contem aí quantas vezes eu vou falar braço nesse vídeo. E aí você tem um braço que ele dá tipo um tiro de canhão, e quando você segura o bolinha pra usar esse braço, o Nero vai começar a surfar nele, que é o especial desse braço específico, e aí ele vai gastar um braço. E uma coisa que eu achei no mínimo interessante é que você não pode escolher a hora de usar cada braço. Não, você não tem essa escolha livre, não é apertar na setinha e você muda o braço, não, bem longe disso. Pra mudar de braço, você precisa sacrificar uma munição do braço que você tá usando. Ao apertar o botão L1, o Dante sacrifica uma munição desse braço que ele tá atualmente pra mudar pra um outro braço aleatório, tá? Você nem mesmo pode escolher qual vai vir em seguida, o jogo literalmente joga na sua mão. E meu, só nessa demo eu testei uns 5 tipos de braços diferentes, com habilidades especiais diferentes, e cada um ajuda de uma forma diferente o personagem.
Por exemplo, um braço stuna os inimigos, o outro dá um dano maior, o outro dá um dano à distância, o outro faz o Nero executar uma acrobacia no ar. Só que realmente o espetáculo tá no especial de cada braço, cara. Como eu disse, por exemplo, o braço que dá tiro lá, que é tipo um míssil, quando o Nero usa ele, ele fica surfando no braço, batendo nos inimigos e explodindo tudo. O braço de laser, por exemplo, ele solta um laser gigante que pega basicamente todo o cenário. Então, além de serem extremamente úteis, esses braços são literalmente um espetáculo visual. E leva o seu combo lá pras alturas, cara. Você alcança o SSSSS absurdo lá rapidinho. Só que pra isso você precisa aprender a usar cada um deles. Você tem aí um período de aprendizado com cada braço, até porque você nunca sabe exatamente qual você vai estar usando. Então o jogo meio que te obriga a aprender mesmo a usar cada um deles. Isso é legal porque você não vai ficar só spamando o mesmo poder, né, cara? O jogo te incentiva a experimentar e a fazer combos diferentes. Ah, e independente do braço que você usa, se você trava a mira no inimigo e aperta o bolinha, ele não usa o poder do braço, e sim puxa o inimigo pra perto, o que também é muito útil. Então, cara, fazer os combos, misturar os braços, trocar de braço, experimentar cada um deles, foi uma experiência sensacional que eu tive jogando a demo, principalmente lutando aí contra hordas e hordas de inimigos. Só que o espetáculo mesmo ficou pro chefão da fase, que é extremamente grande e realmente bem difícil. Eu quase morri pra matar ele. Matei ele com um tiquinho da minha vida sobrando só. E a atenção pra detalhes aqui foi incrível, cara. Tudo que o chefão faz afeta o cenário que você tá lutando contra ele. Então, se ele pula, o chão inteiro treme, a rua quebra ali, o asfalto, abre o chafariz da cidade no meio, cai pedaços de janelas, de prédios, de carros. E todos esses impactos no ambiente também podem te afetar, também pode cair em você, te machucar, tirar mais dano, além do próprio golpe do chefão. E usar os braços no chefão é essencial pra vencer, cara, principalmente os especiais dos braços. Por isso que, por mais que sejam legais e estilosos pra caramba de usar, você tem que realmente administrar quantos braços você tem sobrando pra não ficar usando tudo só em inimigo normal e guardar um pouco pro chefe, porque vai te ajudar muito na hora de enfrentar ele. E é claro, né, cara, as cutscenes estão bonitas pra caramba, tem aquelas acrobacias absurdas que o Nero fazia e o Dante também. Infelizmente não vi o Dante, mas já dá pra se esperar que ele vai fazer muita zoeira nas cutscenes. Com o Nero, por exemplo, tirando sarro pra caramba do inimigo que ele tá enfrentando, principalmente do chefão. Então o chefão todo feioso lá, todo gritando, vou te matar, vou te estrangular, e ele lá, pô cara, você é mó feio, sabe, tipo zoando com a cara dele. O que mantém a essência aí da saga clássica, né, cara? A gente não cansava de ver o Dante zoando seus oponentes, e aqui nós temos a mesma coisa com o Dante e com o Nero. Deu pra perceber que eles deixaram o Nero mais B10 propositalmente nesse jogo. E eu deixo a real pra vocês, eu achei esse novo Nero muito mais da hora que o Nero do Devil May Cry 4. E por mais que o jogo não vai vir dublado em português do Brasil, ainda assim ele estava totalmente em português na demo que eu joguei, em relação a menus, a itens e também a legendas. Então ele estava com diálogos em inglês, porém, legendas em português do Brasil pra gente entender toda a zoeira que tá acontecendo ali. Então, caras, a minha primeira impressão com Devil May Cry 5 foi excelente, acima até do que eu tava esperando. Eu adorei esse sistema de braços do Nero, eu já tava achando que, pô, provavelmente jogar com o Nero vai ser bem mais chato que jogar com o Dante, mas essa nova mecânica se tornou tão divertido de jogar com ele quanto eu imagino que seja com o Dante, a sua nova moto aí desmontável que ele usa pra bater nos inimigos. Eu achei esse sistema de braços genial e tô louco pra experimentar cada um deles e ver todos os especiais, que são um mais louco que o outro. E não preciso falar nada, né, cara? Graficamente o jogo tá lindo, os 60 FPS são uma adição perfeita pra esse tipo de jogo, e foi muito legal ver que já nessa demo o jogo tava em português. Minhas impressões iniciais com esse jogo são impossíveis de ser melhor, cara, eu adorei. E é claro, você se inscreve aí no canal pra receber mais vídeos, porque eu ainda vou trazer muitos outros vídeos de Devil May Cry 5 aqui, fora que quando lançar nós teremos maratona completa do jogo aqui, vamos jogar a rodo direto juntos. Então se inscreve aí pra não perder, deixa o like pra ajudar e ativa a notificação, ativa o sininho, senão o YouTube não te manda vídeo, é nova regra do YouTube, ativa o sino aí. Enfim, comenta o que você tá esperando do Devil May Cry 5, o que você tá achando do jogo até agora, o que você quer ver nele e o que você já gostou de ter visto. Enfim, muito obrigado, grande abraço. E aqui, postando game.